Fala galera, boa noite, todos sejam todos bem-vindos a mais uma gameplay aqui no canal Team WGSS. Vamos jogar um Overwatch 2. Juro pra vocês, eu tentei gravar uma partida de Call of Duty agora, mas não deu. A insurgência hoje foi horrível. Geralmente a gente perde, mas as partidas são boas. Hoje não, as partidas foram péssimas, péssimas, péssimas. Então resolvi gravar esse Overwatchzinho aqui pra nós, beleza? Sem mais demora, vamos jogar. Vamos de healer. Vamos jogar healer porque a gente está bem na fita de healer. Vamos tentar jogar um healerzinho aqui. Bora. Saiba que eu sou teu. Isso, bro. A humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Aí, Orisa. Hassan e Naad receberam os ingressos VIP que eu mandei? Enquanto estavam. Agrupem-se! Você anda distante, Lacroix. O Robre é sua. Pensando em algo fora do comum? Perigoso? Não, jamais. Cinco, quatro, três, dois, um. Começando o ataque. Você não pode fugir. O trato de você. Seu trabalho ainda não terminou. A droga. Iguale parecer tempos. Eu trato de você. A cura para todos os males. Você não vai cair. Nosso TP é só dá, tira a torre lá. Eu
indiscutível! Vai lá, Roadhog soldado, faz a linha de frente, vai lá, vai lá. Vai lá, moço, faz a linha de frente, vocês dois. Lúcio cura todo mundo. Lá, peguei já, ó. Volta saudade, volta saudade. Vem Hold, vem Hold, eita Hold. Bolinha errada que eu joguei agora. Bora fazer bem, bora. Ah, na frente, Rodrigo, eu tô te curando. Fica... Cura aqui é igual uma. Acaba não. Ó, o hacker nas costas. Aí, agora não, agora eu vacilei, viu? Agora eu fui um moco. Bosta. Ai, vamos agrupar. Juntem-se a mim. Tô de ult de novo, bora. Parece que tivemos um pequeno contratempo. Um sofrimento encarnado. Ninguém se esconde da minha vida. Nossa, agora foi punk esse bombinho deles. Espera, Luz, bora agrupar, espera. Olha o tanque, rapaz, espera o tanque. Eita, nóis, hein? A cura para todos os mares. Vamos esperar o outro. Pera aí, Rodrigo. Pera aí, vamos ficar brincando aqui um pouco. Olha o... Nas suas costas, soldado. Eita, essa foi Freud, hein?
entendeu? Os caras tão duro. Concluída. Pontuação 2-0. Mudando de lado. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Oi, Mayra. Como estão as coisas? Mais ocupada que você, presumo. Também senti sua falta. Aliás, você está ótima. A mesma conversa melosa. A mesma cabeça vazia. Preciso de cura. Essa sonzeira vai te curar. Ah, que é isso, cara. Hanzo passou, bicho. Volta, volta, volta. Não adianta, Macri. Não adianta, Macri. Vai morrer. Ó, o Hanzo lá em cima, ó. Eles vão tomar do Hanzo. Pega os cover. Não veio pra cá. Costa aqui, ó. Pai.
destruição. Pula, pula. Você não pode fugir de mim. Você precisa de ajuda. A torre inimiga teve o seu fim. Preciso de cura! Já tô chegando! Eu preciso de cura! Você não pode me atacar! Eu trato de você. Você está fugindo. E a outra cura do time? Ah, o cara botou zinha. Ó, em cima de nós tem, ó. Vem, Kiva. Soldado 76 se apresentando para o serviço. Passa o fio. Não, Kiva, aí não. Não tem cura aí não, mulher. Tempo para recarregar. Zenyatta, prego. Ah, o orbe já tá nela. O negócio é que tá tomando muito dano. É, tem que me recuperar agora, não tem nada. Ela tá aqui em cima, ó. Meu poder flui! Faltam 60 segundos. Aí. Agrupem-se comigo. Minha habilidade suprema está carregando. O seu fim está ao meu alcance. Você estava sentindo. Cura. Olhos abertos. Ah, não, caí, cara. Que é isso? Ué, doido, cara. Nunca tinha caído na vida, caí agora. Aí, porra, deu pra nós. Caralho. Nossa, eu caí ali no final. Nunca fiz aquilo na vida.
Caí do negócio. Caí do cavalo. Jogada da partida. O cara jogou bem de rango mesmo. Deu muito dano. Tá. Aterrissando em Coliseu. Armaria. Prepare-se para lutar. Selecione o seu herói. A humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave, mas... Olá! Preciso de cura. Oi! 5, 4, 3, 2, 1. O objetivo será desbloqueado em 30 segundos. Estão me
Ah, Diva, eu tô em você, Diva. Eu tô em você, Diva. Eu acho que a gente tá sem dano, hein? É doido, não precisa ser esse sacrifício todo, não, hein? Você me deixou só, Pierre. Tem que ter abrido a matriz na minha frente. Abrida é boa. Tinha que ter aberto a matriz na minha frente. Meu Deus, eu já tô com 10k de cura. Não existe obstáculo intransponível. Curando igual o Zetelli. Minha lâmina está pronta para ser liberada. Um gole para os sedentos. Não podemos permitir que eles tomem o robô. Robô protegido. Bate cura pra Diva, bate cura pra Diva. Acurei, Diva, acurei, Diva, acurei, Diva. Volta aqui, aqui, eu tô aqui, ó. Aí da ponte. Estamos com o robô. Hora de tentar de novo, outra vez. Repito, podia correr mais rápido, né? Com essa gordura toda tua aí. Junk spamando bomba lá, ó. Ah, cara, não dá, cara.
Por favor, resolva seus problemas. O progresso sempre encontra percalços. É, o cara ainda sai do time, é pra acabar mesmo. O que foi agora? Lidei com os cínicos. Receba o meu auxílio. Estamos em desvantagem. Você não pode fugir de mim. Deixe que tem mais um passo. Grandes mentes sempre são perseguidas. Ativamos sequência de autodestruição. Eu restauro sua composição celular. Foi paia. Isso é onde eu perdi esta. Onde eu não, onde perdemos esta, né? Foi no jogo só. Quem é que surge de algum lugar lá do céu? Bem-vindos à Havana. Se movimentando. Para se defender. Rapidinho, como vagalume. Rust. A humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Até onde eu sei, nós dois somos parecidos no jeito de tocar as coisas. Pelo seu bem, eu espero que não. A realização vem de dentro, assim como o fracasso. Extrapolem seus limites. Não há nada que eu não possa remendar. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Você não pode fugir de mim. Retenha a carga. Se deve ser feito. Ué, cadê todo mundo, gente? Cadê o tanque? Cadê? Meu pai, o cara ainda tá lá na base. Vem que o time deles não é ruxado. Temos que acabar com ele. Olha lá. Caixão e vela. Hora de tentar de novo, outra vez. Receba o meu
É tu, Zenyatta. Vem, Zenyatta. Não, Zenyatta. O sofrimento encarnado. Essa daí, Ash, vem pra cá. Não, moço, não canta não. Receba o meu auxílio. Muitos anos. Aí, sem querer. Fui restaurada. Você já se tirar com hoje. Olha, impressionante. Vai lá, vó. Subineta, é a minha vontade. O Orisa não corre tanto assim não, poxa. Acabou a cura, falta Orisa, acabou a cura Orisa. A dor é inevitável.
Ah, o fresco. Jack Red nojento. Meu pai, só eu fiquei de pé. Agora eu tô em tu, Orissa. Vai, Orissa. Pode ir, Orissa. Eu tô te curando. Lúcio 1. A humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Estou preparada para qualquer coisa. O conhecimento é a própria recompensa. A batalha se aproxima. Prepare-se. A bolinha bateu em alguém lá em cima.
Matou. Vai, pode ir, Orisa, pode ir, Orisa. Vamos avançar. Vai, eu tô na carga, mulher. Vai lá. Ela cozinha. Aí, vem, tá, bota o ar na Orisa, cara. Zenyatta, meu filho, bota o ar na Orisa, cara. E bota o roxo no tanque deles. Pra gente derrubar o tanque deles mais rápido. Vem, vem, Django, pegar a cura. Temos que garantir o progresso da carne. Junk na esquerda. Junk na... Eita. Está sentindo. Receba o meu auxílio. Aceite o seu destino. Você não pode fugir do meu. Uma proeza indiscutível. Há sempre mais. Onde está o escondido? Não estou sendo atacado. Olhos abertos agora. Não, moço. Não, cara, hein? Não, tô quebrando. Mas isso não, Junk. Tu quebra no meio, de jeito, moço. A cura para todos os males. Ô, Zenyatta teimoso, bota o ovo na Orisa, cara. Larga de andar na frente, anda atrás da gente. Ah. Resistência sempre compensa. Vai explodir! Você precisa de ajuda. Posso? As costas aqui, ó. O sofrimento. Temos que garantir o progresso da carga. A Orisa morreu. Pronto, pronto. Para que eu vi. Agora, espera a Orisa voltar, não adianta nós ir sozinho não. Caramba! Habilidade suprema pode carregada. Muito obrigada. O filho do pai sou eu.
Pontuação. Soy Chu e Soy Ju. 3-3. Mudando de lado. Eu do pai Soy Chu. Soy Chu e Soy Ju. Selecione o seu herói. A humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. Estamos online, armas prontas. Quer mesmo ficar comigo? Posso você encerrar sua lápide? Não me atrapalhem. Uma única morte pode mudar tudo. Porra, tô com 33k. Porra, tô com 33 eliminação. Nem vi matando. Meu nome é Orisa. Seria prudente lembrar disso. Cinco, quatro, três, dois, um. Os adversários estão atacando. Jank spamando bomba lá no fundo, hein? Olhos abertos. A tiazinha dele chegando aí. Mamãe, estou em chão. Pontuação 3-3. Mudando de lado. Prepare-se para atacar. Selecione o seu herói. A humanidade está acorrentada. Eu encontrarei a chave. A batalha se aproxima. Prepare-se. Você anda distante, Lacroix. Por obra sua. Lacroix. Que diabo é isso? Comum? Lacroix. Perigoso? Não, jamais. Tragam-nos para minha teia. Cinco, quatro, três, olá. Dois, olá. Um. Começando o ataque. Estou ajudando. Solte a carga. Agora, pereça. Jogada da partida.
Kingsburg. Bom, galera, hoje foi, essa foi a play de hoje. Espero que todos tenham gostado. Foi bom hoje, né? Bom, gostei pra caramba. Amanhã tem mais vídeo nesse mesmo horário. Amanhã tem mais vídeo nesse mesmo horário, nesse mesmo canal, beleza? Não esquece de curtir, compartilhar, se inscrever no canal pra dar aquela força pra nós, beleza? Até a próxima. Eu fui.